Presidente da República, HTT, execução do orçamento geral do Estado, cada tina e afailanço, tamba capacidade de lei menos no recurso ladum suficiente. Presidente da República, Jujera Mzorta, a tua declaração, né? E o programa Grande Entrevista, e a segunda semana, né? Se afastado a Teten, Orçamento Geral Estado, batido em Rio Rua, Ronaldo Rassan Rua, Timor-Leste enfrenta desafios para Liliu Conoba Execução Orçamental Governo Nian. Tamasá, orçamento 50. Execução menos. Ida, capacidade, membros do governo, capacidade, ita, nias, administração pública. E boat balão, trava também e tenha leis rássicas ou interpretação sala de leis. E tem nação ida jovem, 20 anos, nem nura glória. Sim. Mas ele adopta tiona leis, não é? Vai bem, né? Raíssa na Europa, foi agora que adopta. Mas ele copy-paste não. Timor e processo de desenvolvimento, label, leis, na Bebara e demais, em 2000, 2001, até o fórum ida e Hotel Timor, na Meculia da Barak. Ida, eu lembro, e o Hotel Timor, se calhar 2002, que 2003. Sim. Mas a RUC era 2000, Nações Unidas, IMF, Banco Mundial, a até teve a ser a favor, a bela impõe a AMI, leis, procedimentos, na B, vai ser desenvolvido, mas bela. E a Timor exige, e dali a fora, usa celeridade, rapidez de decisões. Se afastado considera a situação não acontece, tem uma capacidade de lei menos, no recurso não é bem lado suficiente. Maria Sampaio, GMN.